Olá, pessoal. Boa tarde a todos, todas e todes. Sejam todos muito bem-vindos para mais uma tarde aqui de gravação da nossa SMPC 2022. Também um bom dia e uma boa noite para quem vai nos acompanhar aí em um outro momento, porque essa live vai ficar gravada, essa palestra, esse conteúdo vai ficar gravado. Também cumprimento o pessoal que está nos vendo aí a partir do YouTube, a partir do Twitter, a partir do Facebook e também o pessoal que está nos assistindo através do Instagram, porque a nossa transmissão é multiplataforma. Pessoal também que vai aí nos ouvir depois na Podosfera, sejam muito bem-vindos aqui ao Plurisaberes, vocês são aí o nosso tesouro, a nossa audiência querida. Eu sou a Joana Páscoa, eu sou bibliotecária aqui na Biblioteca de Ciências Humanas da Universidade Federal do Ceará, e juntamente com meu colega Edvander Pires, nós somos os coordenadores aqui do projeto de extensão Plurisaberes, canal e podcast. Sempre trazendo aí conteúdos de valor para vocês através das múltiplas plataformas. E hoje está aqui comigo, aqui do meu ladinho, a intérprete de Libras, a Natália Almeida. Ela vai revezar com a Vanessa de Assis, fazendo aqui a nossa transmissão mais acessível para todos e todas e todes. Também está na direção técnica a Maria Alice, que é nossa querida aluna do curso de Biblioteconomia. Muito obrigada aí, Maria Alice, pelo apoio técnico. Na supervisão dessa live está o meu colega Edvander Pires, meu diretor. E também tem uma turminha, uma galerinha legal aí de social media, aí no Instagram, no Twitter, fazendo aí a comunicação com vocês. Gente, muito feliz. Último dia dessa edição, dessa sétima edição da SMPC aqui do ano de 2022. Estamos nos encaminhando, acho que essa aqui é a penúltima palestra do dia e do evento. Também muito feliz com a audiência, com a participação de vocês. E eu peço que vocês continuem conosco. Essa é a sétima edição da Semana de Metodologia e Produção Acadêmica, a nossa SMPC, um evento totalmente online, totalmente gratuito, organizado pelas bibliotecas da UFC, no campus do Benfica, que tem como objetivo trazer informações de valor para pesquisadores, discentes e docentes, assim como toda a comunidade acadêmica, tanto da UFC como de qualquer outra instituição no Brasil e no mundo, acerca do universo da pesquisa acadêmica e também da comunicação e da divulgação científica. Eu gostaria de fazer também alguns agradecimentos, né, em nome do Plurisaberes, da nossa grande equipe, nossa grande família aqui, Plurisaberes, e também dos organizadores do evento, que são o pessoal das bibliotecas aqui do campus do Benfica. Agradecer aí quem esteve conosco, na organização e na realização desse magnífico evento, né, que já é a sétima edição, a terceira online. Então, agradecemos aqui aos nossos parceiros, à direção do Centro de Humanidade, por meio do projeto de extensão Movimento CH, ao Núcleo de Documentação e Laboratório de Pesquisa Histórica da UFC, o NUDOC, ao Grupo de Pesquisa Competência em Mediação em Ambientes de Informação, o SEMAI, sempre aqui conosco, SEMAI, nós amamos vocês. Grupo de estudo Filhas de Ávamo, também outra super parceira, professora Ius Câmara, e as meninas do Filhas de Ávamo também, sempre conosco aqui, trazendo lives internacionais também, e aulas, e muito conteúdo maravilhoso. Muito obrigada aí para as Filhas de Ávamo. Também agradeço aos apoiadores do evento, né, que esse ano são o Sindicato dos Trabalhadores das Universidades Federais do Ceará, o SINTUFSE, com a assinatura da gestão Lute. Aliás, não só esse ano, mas o SINTUFSE também está sempre aqui conosco. Também agradeço à Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, a PRAES, né? Sem os nossos projetos, sem os nossos bolsistas, ficaria muito difícil encaminhar, colocar para frente, assim, tanta coisa legal que a gente tem trazido aqui como conteúdo. Também agradeço à Secretaria de Acessibilidade, UFC Inclui, que gentilmente nos cede aqui as nossas intérpretes de Libras, fazendo com que o nosso conteúdo fique mais acessível a todos e todas. A Coordenadoria de Comunicação e Marketing da UFC, a CCM,
a Faculdade de Educação da UFC, a FACED, nossa grande parceira e apoiadora também, a promoção do evento, né, sobre da biblioteca universitária, nossa administração aí geral, na pessoa do nosso diretor, Felipe Ferreira, que está sempre aqui nos apoiando nossos projetos. Muito obrigada, diretor. E também o projeto de extensão Plurisaberes, do qual eu sou coordenadora, eu juntamente com a Edivander, e contamos aí com um super time de bolsistas e de voluntários, de apoiadores. Então, muitíssimo obrigada. E lembrando também, e agradecendo, que a realização desse evento é pela Pró-Reitoria de Extensão da UFC, a PREX, do qual o Plurisaberes é um projeto de extensão, e esse ano a SMPC é um evento também ligado à extensão. Então, PREX, nossa grande parceira, muito obrigada aí pela realização do evento. E antes de apresentar o nosso palestrante de hoje, eu gostaria também de passar alguns informes, dois informes muito importantes. Primeiro, gente, nós teremos daqui a pouco o momento da palestra do professor, e depois nós abriremos para as interações. Então, quem tiver alguma pergunta, alguma dúvida no decorrer da fala do professor, pode deixar as perguntas no chat, que nós teremos aí um momento de interação e vai ser muito bacana, ok? Também para quem deseja receber certificado de participação nessa palestra. Esse ano não vai ter um certificado unificado do evento. O certificado é por palestra, certo? Então, cada certificado por palestra é um certificado de 2 horas, devidamente assinado. Serve aí tanto na UFC como também em algumas outras instituições, até como hora complementar. Então, quem desejar, preencha aí o formulário que vai ficar disponível aí no momento da interação. Vai sair aí um link com o formulário e você preenche. Esse formulário tem um duplo objetivo, né? Além do objetivo de você preencher com seus dados direitinho, verifica se o e-mail está preenchido direitinho, certo? E além desse objetivo de você receber o seu certificado, também tem o objetivo de nos avaliar o nosso evento, avaliar como está o nosso sinal e também de fazer sugestões. Muito da nossa programação, dos nossos conteúdos, são advindos aí do feedback de vocês, que é muito importante para nós, e das dicas que vocês nos dão, né? Dos pedidos que vocês nos fazem. Então é isso, gente. Eu gostaria de chamar aqui a tela o nosso palestrante de hoje, o professor Jean von Hohmerdorf. Pessoa de nome muito chique, o um nome franco-alemão. Tive até que pedir uma ajudinha a ele para pronunciar o nome dele. Professor, seja muito bem-vindo. Aqui é uma honra que o senhor nos dá, né? O senhor, não, você. E você nos dá de estar aqui hoje abrilhantando o nosso evento. Vai no tra nos trazer uma fala intitulada Critérios de Qualidade da Pesquisa Qualitativa. Gente, o professor Jean, ele é psicólogo, ele é mestre e doutor em psicologia com estágio de pós-doutorado. É professor do programa de pós-graduação em psicologia da Atitus Educação, onde coordena o grupo de pesquisa Via Redes, Violência, Infância e Adolescência e Atuação das Redes de Proteção e de Atendimento. Também é editor associado da revista Psicologia, Teoria e Pesquisa da UNB. E também, gente, ele é um dos organizadores e também um dos autores desse livro aqui, que é o Manual de Produção Científica. Esse livro aqui, viu, professor, é muito demandado na nossa biblioteca, na biblioteca do Centro de Humanidades. É um livro, assim, que ele não para na estante. Nós temos vários exemplares, se eu não me engano, nós temos 6 exemplares deles. E é um livro que não para na estante, um livro muito demandado. Então é muito importante a sua presença hoje aqui conosco. Esse daqui é o meu, eu tenho o um meu exemplar aqui particular, cativo. Excelente. Quem não conhece, que eu duvido que alguém não conheça lá nas humanidades, né? E também nas exatas, mas quem não conhece, vale a pena conhecer. Professor, seja muito bem-vindo. A fala neste momento está com você. Muito, muito obrigado, Joana. É uma alegria muito grande estar aqui. Antes de qualquer coisa, eu vou fazer minha autodescrição, então, para quem está acompanhando. Eu sou um homem branco com olhos claros, barba, careca, uso um óculos, estou com uma camiseta preta e atrás de mim, então, tem uma parede e um móvel.
Como eu dizia, então, é uma alegria estar aqui compartilhando um pouco do que eu venho aprendendo sobre pesquisa qualitativa. Conforme a Joana falou, eu tenho esse percurso acadêmico de ter feito mestrado, doutorado, estágio de pós-doutorado e agora coordenar um grupo de pesquisa. E as minhas pesquisas são majoritariamente qualitativas. Então, algum tempo atrás, eu e uma colega, daqui a pouco eu vou falar sobre a parceria que eu fiz com ela, nós estávamos um pouco, digamos assim, incomodados com o que nós víamos em termos de artigos provenientes de pesquisa qualitativa. E aí nós decidimos estudar um pouco se havia aí ou não critérios de qualidade para artigos de pesquisa qualitativa e, consequentemente, para pesquisa qualitativa em si. E isso, então, fez com que a gente acabasse publicando um artigo. Vou então apresentar aqui os slides. Eu não sei se a Joana coloca ou eu. Joana, por favor, uma ajudinha. Acho que tu coloca aí. Isso aí, obrigado. Então, o tema da nossa palestra de hoje, então, né, do nosso encontro virtual, critérios de qualidade da pesquisa qualitativa. E mais uma vez agradecer muito a oportunidade de participar da Semana de Metodologia e Produção Científica, um grande evento e que está aí em várias plataformas. Então, levando um pouco de mais conhecimento, né, se somando ao conhecimento de todos vocês que estão aí assistindo e ainda vão assistir ou ouvir. Então, como eu falava para vocês, o conteúdo que eu vou apresentar aqui para vocês hoje, ele é proveniente desse artigo que está publicado. Como a Joana falou, eu sou de formação psicólogo, mas não atuo na clínica, atuo na área acadêmica. E dentro da psico, nós temos, como em qualquer outra área, várias revistas científicas. E essa revista Psicologia em Estudo, ela é uma revista Qualizar, então muito boa, que visa publicar artigos provenientes de pesquisa qualitativa. Então, por isso, nós submetemos esse nosso artigo nessa revista. Ele acabou sendo aceito. Então, por que que eu estou apresentando esse artigo primeiro? Porque o conteúdo todo da minha fala aqui está no artigo. Então, na verdade, essa fala aqui hoje, essa palestra, é um convite também para que vocês possam acessar esse artigo. Ele está acesso livre e entender um pouco mais, né, do percurso que nós tivemos nessa abordagem dos critérios de qualidade para artigos de pesquisa qualitativa e, consequentemente, para pesquisa qualitativa. Então, fica aí esse convite. Eu vou abordar os pontos principais, né, do artigo que nós aprendemos e quero agradecer aqui a parceria da minha colega. Era minha colega de instituição aqui, agora ela está em outra instituição, a professora doutora Nayana da Pieve Patias, que então nós dois juntos acabamos iniciou com um processo de estudo sobre esses critérios e culminou então com a publicação desse artigo. Então, quando a gente fala em pesquisa qualitativa, vocês que estão acompanhando, estão ouvindo, quando eu falo pesquisa qualitativa, possivelmente vocês formulam, né, uma percepção do que é a pesquisa qualitativa. Eu, particularmente, para mim, ela sempre foi apresentada já na graduação como um tipo de pesquisa mais fácil. E aí a gente se engana bastante com essa percepção. Mas ela tem, até no meio acadêmico, ela é percebida como um tipo de pesquisa, um delineamento de pesquisa que é flexível demais, tem menor rigor, que é vaga, imprecisa, que não é possível replicar e que não visa a generalização. Quando a gente pensa nessa percepção da pesquisa qualitativa, a gente tem que colocar algumas coisas em perspectiva, né? Ela pode ser vista assim como flexível demais, como tendo menor rigor, como sendo vaga, imprecisa, não replicável e não generalizável. Mas aí depende muito do que a gente utiliza como embasamento para o que a gente considera pesquisa científica, né? Então a gente tem que, antes de pensar na pesquisa qualitativa em si, a gente tem que pensar, bom, o que que a gente considera como pesquisa? E aí, essa é uma discussão muito grande. A gente tem filósofos da ciência que trazem perspectivas distintas do que se considera ciência e pesquisa científica.
o que se considera inclusive um método científico. Eu gosto muito do que um professor meu de mestrado e doutorado na Federal aqui do Rio Grande do Sul, onde eu acabei fazendo então minha pós-graduação, ele dizia que embora haja todos esses parâmetros, o que se considera ou não pesquisa científica, talvez existam tantos métodos de pesquisa quanto pesquisadores. Por quê? Porque cada um de nós, mesmo seguindo parâmetros, nós vamos em alguma medida adaptar o método de alinhamento de pesquisa ao fenômeno estudado. Eu acredito muito nisso. Não é a realidade que se adequa ao método, mas o inverso. Porque se a gente pensar em termos de ciência mais tradicional, talvez uma pesquisa qualitativa não seria nem considerada pesquisa. Se a gente pegar, né, um positivismo mais tradicional, arraigado, que preza pela objetividade, pela neutralidade, pela quantificação, talvez a pesquisa qualitativa não se encaixe nisso. Mas eu espero que vocês compartilhem desse entendimento. Pesquisa e ciência, a gente não pode falar no singular, a gente precisa falar no plural, para entender as diversas formas de fazer pesquisa e as diversas formas de fazer ciência, né, consequentemente. Para isso, a gente inclusive aborda isso no nosso artigo, a gente precisa entender qual é o paradigma daquela pessoa pesquisadora, né? O paradigma sendo as diferentes visões, crenças ou padrões de pensamento. Porque eu já me constituí como pesquisador, majoritariamente qualitativo, muito pelo que eu acredito, quem eu sou, quais são os meus valores, né? Não sou uma pessoa contrária à pesquisa quantitativa, eu acredito que elas se complementam, daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Mas um paradigma, para a gente entender de que paradigma cada pesquisador ou pesquisadora parte, a gente precisa entender de ontologia, epistemologia, axiologia e metodologia. Então, ontologia sendo o que a gente acredita que é a natureza da realidade. A epistemologia, o que a gente acredita que é válido como conhecimento. A axiologia, quais são os valores na pesquisa. E isso vai desembocar no método, né? Como eu acredito que pode ser o processo de condução da pesquisa. E isso vai ser um guia para abordagem de pesquisa, quanti ou quali, né? E também para o método proveniente dessa abordagem. Então, se eu vejo a natureza da realidade como sendo algo observável, algo quantificável, algo que eu consigo descrever de forma neutra, sem implicação do pesquisador, talvez eu me alinhe mais a uma abordagem quantitativa. E assim por diante. Eu não vou entrar aqui na minúcia de cada um desses componentes do paradigma. No artigo a gente articula isso com pormenores, tem as referências, mas para que todos entendam que a opção por uma abordagem de pesquisa quantitativa ou qualitativa, além de depender do fenômeno estudado e, consequentemente, do problema de pesquisa, deriva também dos paradigmas, né? E aí, dentro do paradigma, a questão da ontologia, epistemologia, axiologia e metodologia, que o pesquisador ou a pesquisadora adota. A partir disso, inclusive, é interessante a gente pensar que, embora se diga que a pesquisa quantitativa ela seria mais objetiva, vejam que valores do próprio pesquisador ou da própria pesquisadora vão estar implicados na opção por esse tipo de abordagem de pesquisa. Então, essa suposta neutralidade da ciência, essa suposta objetividade, que eu diria excessiva, ela cai um pouco por terra quando a gente vê que a própria opção ou a própria defesa de uma pesquisa quantitativa ou qualitativa está imbuída dos valores da pessoa pesquisadora. Mas aí a gente pode se perguntar qual abordagem é a melhor, né? E eu acho que essa pergunta ela está aqui para ser uma provocação, mas também para ser um alerta, que não existe uma abordagem melhor. É um pouco temerário a gente pensar isso, porque se a gente acredita que uma é melhor que a outra, logo aquela que não é vista como melhor ela é invalidada. E na minha opinião, e na opinião de vários estudiosos, né, a pesquisa ou a abordagem de pesquisa, as abordagens, elas são complementares. Então, trazendo aqui
um pouco do que a gente coloca lá no artigo, então entende-se que nenhuma perspectiva é melhor que a outra, mas que as diferentes percepções sobre a realidade, sobre o fenômeno estudado, implicam geralmente em diferentes métodos a serem empregados pelos pesquisadores. Ainda há diferentes finalidades em cada abordagem metodológica, sendo que a pesquisa quantitativa busca sua generalização, a generalização e replicação dos seus resultados, e a pesquisa qualitativa sua compreensão e interpretação. Provém dessa perspectiva de não pensar em melhor ou pior, ou uma sendo adequada e outra não, a ideia de métodos mistos de pesquisa, inclusive, em que para estudar um fenômeno eu vou recorrer tanto à abordagem quantitativa quanto qualitativa para oferecer ao meu programa de pesquisa uma resposta mais completa possível. Dentro disso, então, a gente se questionou lá e traz esse questionamento no artigo. Bom, precisamos ou não precisamos de critérios de qualidade para pesquisa qualitativa, tendo em vista que o paradigma da pesquisa qualitativa não é o mesmo paradigma da pesquisa quantitativa. A pesquisa quantitativa, lembrando, ela se percebe como sendo, então, uma pesquisa objetiva, que vai ter acesso ao fenômeno de uma forma neutra, sem ter implicação dos pesquisadores, por isso ela seria mais rigorosa e tudo mais. Bom, sendo a pesquisa qualitativa diferente, partindo de um outro paradigma, em que a subjetividade dos pesquisadores, da pessoa pesquisadora, que os valores dessa pessoa e as formas de fazer pesquisa são implicadas com a realidade, será que eu posso ou não posso ter critérios de qualidade? E aí a gente percebeu que vai ter aí vários posicionamentos, desde aqueles que concordam que a pesquisa qualitativa tem que ter critérios de qualidade, aqueles que concordam parcialmente, têm algumas críticas, e pesquisadores que dizem que não, que dada a abrangência do que se considera pesquisa dentro do paradigma qualitativo, talvez não seja possível ter critérios de qualidade, porque a gente tem várias formas de fazer pesquisa qualitativa. Nayana e eu, quando escrevemos esse artigo, a gente se posiciona entre aqueles pesquisadores que concordam que a gente precisa ter critérios mínimos de qualidade, que não devem engessar a pesquisa qualitativa, mas dar parâmetros do que é ou que não é uma boa pesquisa qualitativa. Por que a gente defende esse ponto de vista de que precisamos critérios de qualidade? Porque, primeiro, é interessante que a gente tenha parâmetros para saber se a nossa própria pesquisa ou a pesquisa dos nossos pares ela é boa ou não, para saber também se a informação trazida por aquela pesquisa, o quanto ela pode ou não pode conter vieses e como eu vou ter que manejar esses vieses. As próprias agências de financiamento, elas podem necessitar, né, de critérios de qualidade, e elas necessitam, na verdade, para avaliar o que deve ou não deve ser financiado em termos de pesquisa. A mesma coisa acontece com editores, né, para publicações acadêmicas. Como é que eu vou avaliar um artigo, então, proveniente de pesquisa qualitativa, dada a pluralidade do que se entende como pesquisa qualitativa? E, por fim, os próprios leitores, né? É interessante, e aí a gente vai para uma questão que eu acho que é urgente da gente discutir cada vez mais, e aqui no canal isso é bastante discutido, para que as pessoas entendam o que é pesquisa e saibam avaliar uma pesquisa, né? Então, se um leitor que não é da área acadêmica pega um artigo de pesquisa qualitativa, que ele tenha o mínimo de noção do que ele pode e não pode confiar. Isso depende de nós acadêmicos, né? Levar essa informação para a sociedade em geral. Quando a gente olha para os critérios, então, a gente pode dividir eles no primeiro momento em dois grandes grupos: os específicos e intrínsecos, que seriam aqueles formulados especificamente para a pesquisa qualitativa, então vem de dentro da pesquisa qualitativa, ou então aqueles adaptados, também chamados de paralelos ou extrínsecos, que são aqueles que derivam dos critérios de qualidade para a pesquisa quantitativa.
Então, esses adaptados, paralelos ou extrínsecos, eu vou passar eles bem rapidamente, porque a gente acaba focando mais naqueles que são intrínsecos à pesquisa qualitativa. Então, esses adaptados, como eu falei, ou também chamados de paralelos e extrínsecos, eles derivam do paradigma quantitativo. Então, lá no paradigma quantitativo, a gente tem a validade interna. Daí, aqui, a gente teria, na pesquisa qualitativa, a credibilidade. Lá na pesquisa quantitativa, nós teríamos a validade externa. Aqui na pesquisa qualitativa, a gente teria a transferabilidade. Enquanto que na pesquisa quantitativa, nós teríamos a confiabilidade. Dentro do paradigma qualitativo, a gente teria a dependabilidade. E, por fim, na pesquisa quantitativa, a objetividade, na qualitativa, a confirmabilidade. Por que nós não nos debruçamos tanto nesses critérios chamados de adaptados, paralelos e extrínsecos? Porque na nossa concepção, quando nós estávamos estudando isso, Nayana e eu, porque eu vi a Naya tá aí acompanhando também agora, muito do que é trazido como um critério adaptado, paralelo ou extrínseco, na verdade, depois vai encontrar ressonância naqueles critérios ditos intrínsecos, próprios da pesquisa qualitativa, que é nesses, então, que a gente se debruça, que são esses aqui que eu trago agora para vocês. São chamados, então, como eu falei, de específicos ou intrínsecos. E eles, por sua vez, têm uma subdivisão, aqueles que seriam comuns a qualquer paradigma qualitativo e aqueles que seriam, então, específicos para paradigmas específicos dentro da pesquisa qualitativa. Aqui pode ficar um pouco confuso, porque anteriormente eu falei para vocês que a gente parte de paradigmas distintos para definir, por assim dizer, uma pesquisa quantitativa ou qualitativa. Mas dentro da pesquisa qualitativa, a gente também tem diferentes paradigmas, né? Que a gente também pode chamar de pressupostos, enfim, ou delinear, que vão depois, então, levar a diferentes delineamentos. Então, a gente tem vários delineamentos, a pesquisa feminista, a antirracista, enfim, trazendo muito essa implicação social, que é muito o que eu acredito, que se a gente faz ciência, que a gente faça ciência para melhorar o bem-estar social e trazer um pouco de justiça social para a sociedade. E não como aconteceu durante muito tempo, a ciência serviço, né, de uma segregação das pessoas e também de algumas atrocidades, como a gente viu na Alemanha nazista e tudo mais. Então, que a gente possa, né, usar a pesquisa como instrumento de mudança social. E aí, os critérios comuns seriam os da validade social, da subjetividade e reflexibilidade, adequação dos dados, adequação da interpretação, e aí os primários, derivados desses, e os secundários, que seriam os de diferentes paradigmas qualitativos. Vamos focar naqueles, então, nos primários, né? Ali naqueles que são específicos da pesquisa qualitativa, independente dos paradigmas qualitativos. Um primeiro e muito importante critério de qualidade seria a validade social. O quanto aquilo que eu produzi no meu estudo tem aplicabilidade no cotidiano das pessoas. E aí eu venho trabalhando nos meus artigos e falo isso para os meus colegas e para os meus orientandos, o quanto a gente precisa, talvez na discussão dos resultados de um estudo, no artigo científico, trazer uma problematização sobre como aquele resultado, para além de fazer avançar o conhecimento em termos científicos, ele pode ser utilizado no cotidiano das pessoas. Acho que a gente falha muito em fazer isso, e não é à toa que para muitas pessoas a ciência parece algo inútil, né? Um investimento que não se paga, por assim dizer. A gente vem com o processo da pandemia com um descrédito na ciência. Claro que houve também, né? O mundo é complexo, não é só uma coisa ou outra. Houve também por conta no desenvolvimento de vacinas, parte da população passou a entender a importância da ciência, mas parte da população questiona a ciência. E claro que há todo um movimentos sociais, por assim dizer, a própria mídia que colabora para isso, mas em alguma medida cabe uma autocrítica a nós pesquisadores o quanto a gente não fala só para quem
já é versado em pesquisa. O quanto os nossos artigos científicos são acessíveis somente para quem entende de método científico. Está na hora, isso é um convite não só para os pesquisadores, mas os editores de revista entenderem isso, e talvez que a gente possa, num artigo científico, trabalhar mais a aplicabilidade desses resultados no cotidiano das pessoas. Então, um exemplo que eu trago disso, nós fizemos um estudo tentando entender o que funcionava e o que não funcionava em termos de notificação de casos de violência sexual ao Conselho Tutelar. Né, meu foco de pesquisa é violência contra crianças e adolescentes. Então, esse estudo foi desenvolvido nos idos de 2017 e 2018 por um então mestrando, hoje mestre, o Lucas. E aí, os resultados mostram uma série de questões bem importantes e a gente procurou mostrar como isso poderia ser aplicável para o cotidiano das pessoas, que pessoas, nesse caso, conselheiros tutelares e pessoas que fazem a notificação. A gente acabou desenvolvendo um checklist para notificação, com itens que deveria ter na notificação de um caso, e a gente solicitou ao editor da revista, que teve a compreensão e publicou esse checklist. Então, aquilo que eu, que nós, né, pesquisa não se faz sozinho, descobrimos com a pesquisa, com o método científico, qualitativo, a gente transformou também numa aplicabilidade para as pessoas. E aí, isso a gente tem que tentar fazer em todas as pesquisas que a gente faz para que ela tenha validade social. Depois, nós temos talvez o que seria o grande motivador de discussão dentro da pesquisa qualitativa, que seria a questão da subjetividade. E aí, a partir dessa subjetividade, a questão da reflexibilidade. Então, diferente do paradigma quantitativo, na pesquisa qualitativa, a subjetividade, a pessoa pesquisadora, importa também. Só que a gente tem que tomar cuidado para que o levar em consideração a subjetividade da pessoa pesquisadora não domine totalmente a pesquisa, porque aí eu deixo de expor na pesquisa aquilo que eu coletei, os dados, os resultados advindos dos participantes, e se torna só a subjetividade do pesquisador, da pessoa pesquisadora. Então, para isso, eu preciso ter um certo controle, que eu prefiro chamar de manejo da subjetividade. O total controle, o total manejo não é possível, mas a gente precisa, então, deixar explícito, já no projeto de pesquisa e depois nos relatórios de pesquisa, nos artigos, quem era a pessoa pesquisadora, qual era a implicação dela com o tema de pesquisa, para que a pessoa leitora desse artigo consiga, opa, ele tinha esse tipo de, no meu caso, né, o Jean. O Jean tem tal envolvimento com o tema, logo, perpassa esses resultados por esse envolvimento dele. Então, a gente precisa colocar no artigo científico, e esse é um critério de qualidade, que depois vai aparecer lá nos itens, que a gente tem uma tabelona com os critérios que a gente sistematiza, que a gente precisa, talvez na subseção do método, que é de procedimentos de coleta, dizer quem fez a coleta, quem fez a análise e qual é a formação dessa pessoa para fazer essa análise, essa coleta, para que a gente deixe o mais explícito possível quaisquer vieses subjetivos que possa ter no nesse resultado que é apresentado. Como é que a gente pode ter um controle dessa subjetividade? Primeiro, que os pesquisadores mantenham diários de campo, anotando suas impressões, né, o que que despertou cada coleta de dados. E uma coisa que é muito importante e que muitas vezes não sobra tempo para a gente fazer, porque, infelizmente, um pesquisador, uma pessoa pesquisadora no Brasil não vive só de pesquisa, tem aula, tem reuniões, tem, enfim, N atividades, seria depois da análise pronta daqueles dados, então eu tendo o conjunto de resultados, eu voltar para os participantes da minha pesquisa e submeter a eles esses resultados e questioná-los. É mais ou menos isso que tu disse? Essa minha conclusão a partir do meu conjunto de dados para ti, que é o participante que vivenciou o fenômeno que eu estou estudando, tem sentido? Seria uma espécie de uma checagem, para perceber até que ponto a interpretação que a pessoa pesquisadora deu para os resultados
não está muito, entre aspas, contaminada pela sua subjetividade, para deixar que a subjetividade da pessoa pesquisada também apareça nos resultados. Sobre a adequação dos dados, a gente tem uma série aí de questões para se debruçar. Primeira delas é quantas entrevistas, geralmente, né, a coleta de dados se dá por meio de entrevistas, quantas entrevistas eu preciso, né, para dizer que eu tive um número adequado de participantes para chegar a conclusões na minha pesquisa. Não temos consenso, como quase tudo na pesquisa qualitativa. Então, a gente vai ter aí estudos apontando quatro abordagens para definir o número de participantes, abordagens até com fórmulas estatísticas que eu particularmente discordo. O que eu mais gosto é o poder da informação, que é um artigo publicado em 2016, que vai dizer que, primeiro, a gente não consegue estabelecer a priori, já no projeto de pesquisa, o número de participantes, e aí a gente precisa da sensibilidade dos comitês de ética e pesquisa para a gente, né, acabar não colocando um número de participantes para análise do comitê. E o número de participantes vai depender da qualidade das entrevistas, da duração das entrevistas, do tipo de problema de pesquisa que eu tenho, se ele é mais específico, se ele é mais abrangente. E no decorrer da coleta dos dados, eu vou avaliando se preciso ou não mais participantes, mais informantes, de acordo com esses parâmetros. Então, aqui a gente tem pouco tempo, eu não consigo me deter muito e me aprofundar, mas lá no nosso artigo a gente traz isso de forma um pouco mais detalhada e também tem a possibilidade de consultar o próprio artigo no qual é proposto o poder da informação. E aí, além do número de participantes para adequação dos dados, a gente tem a questão de como escolher esses participantes. Aí, geralmente, a gente tem o procedimento de escolha intencional, quem a gente acredita que são os melhores informantes para aquele nosso fenômeno em estudo, ou a conveniência, ou snowball. O que que eu digo sempre? Não, a priori, nenhum desses métodos, desses procedimentos de escolha dos participantes é bom ou ruim. Vai depender da justificativa do seu uso. Se eu estou usando um procedimento de busca de participantes, né, de escolha de participantes intencional, tem que saber justificar ele. Essa justificativa tem que estar de acordo com o meu tema e meu programa de pesquisa. Em relação à adequação da interpretação, isso tem muito a ver com aquele critério de subjetividade. Essa adequação da interpretação, ela vai estar relacionada à análise e interpretação dos resultados, né, dos dados, melhor dizendo, de pesquisa. Então, é requerido de qualquer pessoa pesquisadora no paradigma qualitativo a imersão nos dados, né? E que se utilize, então, uma estrutura analítica de análise de dados. Aí a gente tem várias técnicas para isso, né? Eu costumo usar bastante a análise temática de Brown e Clark, mas a gente tem a análise de conteúdo qualitativo de Bardan, fenomenológica, enfim. Tem uma gama muito grande. O que que acontece? É preciso que pesquisadores coloquem, tanto no projeto de pesquisa, quanto depois no artigo proveniente dessa pesquisa, o tipo de técnica utilizada, se é análise de conteúdo qualitativa de Bardan, fenomenológico, enfim, qualquer que seja, mas não só que coloque que foi feita a análise temática de acordo com Brown e Clark, precisa explicar como foi feita. Porque, por exemplo, a análise temática de Brown e Clark, elas trazem lá seis etapas. Será que eu segui as seis etapas tal e qual estava lá no artigo que elas propõem essas seis etapas? Ou eu precisei fazer adaptações? Então, além de citar qual a estrutura utilizada para fazer análise de dados, eu preciso dizer como ela foi feita, para o meu leitor entender como eu cheguei àquele resultado. Porque senão, a gente corre o risco de cair no que eu acredito que é o principal déficit, por assim dizer, ou melhor dizendo, a principal fragilidade dos artigos provenientes de pesquisa qualitativa, que é não se entender como se chegaram às conclusões daquele estudo. Porque se diz que foram feitas pesquisas, desculpa, que foram feitas entrevistas, e que essas entrevistas foram analisadas de acordo com tal análise, mas não explica como foi esse processo, quem fez essa análise. Teve
Foi feito só por uma pessoa, por duas pessoas que discutiam? Teve algum cálculo de concordância? E eu particularmente discordo, mas alguns pareceristas solicitam um CAPA, né, de concordância. Eu acho que isso acaba indo contra o paradigma qualitativo, mas algumas pesquisas, alguns editores, desculpa, têm solicitado. E nós, como pesquisadores qualitativos, a gente precisa saber de todo esse debate para poder argumentar quando isso for solicitado. E outra coisa importante, que nos nossos resultados, quando a gente vai apresentando esses resultados e as conclusões, que eles sejam amparados por falas dos participantes, por trechos que a gente retirou lá da análise, que sustentam aquela interpretação. Então, se eu digo, por exemplo, no meu estudo, que se chegou à conclusão que uma das coisas que atrapalha a notificação de casos de violência é a extrema burocratização disso, eu tenho que pegar uma fala de um participante ou de mais de um participante e colocar ali no resultado e na discussão do meu estudo, mostrando que aquilo que está ali foi dito realmente por um participante, que não é algo só da minha subjetividade. E aí, como eu falei, depois a gente tem, né, mais alguns critérios que são chamados de primários, essenciais a toda pesquisa qualitativa, que eles são semelhantes a esses que eu já falei. Então, credibilidade, autenticidade, um esforço em garantir que a interpretação dos dados está de acordo com a realidade dos participantes, que é essa perspectiva de tentar manejar a subjetividade do pesquisador, da pessoa pesquisadora, conforme o que eu já relatei. Para que eu consiga, né, esses critérios estão relacionados, para que eu consiga ter essa credibilidade e autenticidade, eu vou ter que ter uma criticidade durante o processo de pesquisa. Eu, como pessoa pesquisadora, toda a equipe de pesquisa tem que refletir constantemente sobre vieses que podem ter na nossa análise. O quanto, talvez, os meus posicionamentos, os meus valores, podem estar distorcendo aquilo que a pessoa pesquisada falou. Então, a gente tem que ter uma, como foi falado antes, uma reflexibilidade constante. Para quê? Para que a gente tenha uma integridade, para garantir que a interpretação dos nossos resultados está fundamentada nos dados e não somente na nossa subjetividade. Porque se for para expor somente a nossa subjetividade, que a gente faça talvez um artigo de opinião e não um artigo de pesquisa empírica. E aí, os secundários seriam aqueles critérios flexíveis aplicados a determinados paradigmas qualitativos, né? Então, falei para vocês que existem vários paradigmas, alguns acabam sendo mais. Os critérios de qualidade são mais aplicáveis, outros não, né? Porque há uma maior, vamos dizer assim, liberdade no modo de fazer pesquisa. Então, vou trazer aqui alguns para vocês, a explicitação, e esse aqui eu acho muito importante, que é deixar claro, e aqui eu substituo esse termo por explícito, para não usar um termo de origem racista, ou claro. Isso é outra coisa importante também, né? Em qualquer pesquisa, a gente tomar cuidado com a linguagem, né? Quando fizemos esse artigo, essas coisas não estavam tão nítidas para nós, mas hoje em dia a gente toma cuidado com esses termos que têm uma origem racista, já que o nosso país é muito racista e não olha para esse racismo, né? A gente precisa, então, sempre que possível, marcar isso nessa luta antirracista. Então, deixar explícito todo o processo para chegar aos resultados e interpretações. Ou seja, uma seção de método de um artigo qualitativo precisa ser detalhada. Eu preciso dizer como eu cheguei aos participantes. Lembra que eu falava antes que um dos critérios era sobre qual foi o tipo de técnica que eu usei para selecionar os meus participantes? Então, eu tenho que dizer como é que foi que eu cheguei até eles. O que que deu errado nesse procedimento de coleta de dados? E aí, aqui a gente pode esbarrar numa situação que é a quantidade de páginas que as revistas acabam limitando para um artigo. Então, eu brinco com os meus alunos, né? Eu ministro aqui no mestrado a disciplina de métodos qualitativos e eu digo, peguem os meus artigos e apliquem esses critérios. Vocês vão ver que eu não sigo todos eles, não porque eu não queira. Alguns porque, enfim, o critério esse de reflexibilidade, por exemplo, que eu falava antes. Voltar e conversar com os participantes de pesquisa quando eu já tenho os resultados.
Às vezes os meus orientandos não conseguem fazer isso, eu não tenho tempo para fazer isso, as pessoas pesquisadas já não estão no mesmo lugar, é difícil o contato com elas. E às vezes eu gostaria de colocar mais vivacidade, que é esse critério aqui, ou seja, detalhar melhor os procedimentos de pesquisa, mas o número limitado de páginas não permite. O que a gente traz nesse artigo, eu trago aqui na minha fala, são critérios ideais para pesquisa qualitativa. Quanto mais a gente conseguir atender esses critérios numa pesquisa e, consequentemente, no artigo, melhor. Mas a gente também não pode ficar refém achando que, se não atingir todos, a pesquisa não tem validade. Não, tem. Né? A gente precisa, de novo, adaptar o que a gente traz como método, como critério de qualidade, às nossas realidades, inclusive à realidade da pesquisa científica no Brasil, né? Que passou nos últimos anos por uma defasagem total, falta de investimento, isso precariza a possibilidade de fazer pesquisa, né? Por exemplo, eu vejo pelos meus mestrandos, são pessoas que trabalham, né, 40 horas semanais, como é que eu vou exigir que eles voltem a campo se já foi um esforço tremendo ir uma vez a campo? Então, a gente tem que contextualizar tudo isso, né? A pesquisa não acontece no vácuo, ela acontece num sistema macrosocial e esse sistema macrosocial acaba implicando na coleta de dados. Por fim, a criatividade. Eu gosto muito desse critério, que é um critério que vai dizer que eu posso combinar várias estratégias de pesquisa para responder problemas específicos. Então, não tem essa postura de pureza, que eu uso um delineamento e não posso usar nada de outro. Eu posso usar estratégias distintas, desde que tenha coerência e eu justifique o porquê que eu estou usando essas estratégias distintas. Tem a questão da meticulosidade, que é a adequação dos dados ao número de participantes, a conexão dos resultados com o problema de pesquisa. Então, as opções metodológicas, elas têm que ter coerência, né? Eu não posso, e não é nem do paradigma qualitativo, dizer que eu, entrevistando 5 pessoas, fazendo entrevistas em profundidade, eu vou chegar a uma generalização. Não é o objetivo da pesquisa qualitativa chegar a uma generalização, né? Então, eu tenho que sempre adequar os meus resultados ao número de participantes. Tem que ter uma congruência entre todas as sessões do projeto de pesquisa, então, entre problema, método, resultados e aplicabilidade prática. E, por fim, sensibilidade, que é uma coisa que eu acho que a gente peca muito e não faz, que é conseguir pegar os nossos resultados, isso tem a ver com a validade social da pesquisa qualitativa, e qual é a implicação desse meu resultado com a natureza cultural, contextual e humana, né? De onde foi feito esses resultados e do grupo social que ele se refere. Eu sou um crítico de discussões de resultados de pesquisa que não são implicadas com a realidade histórica, política, social, cultural de onde ela foi gerada. E lembrando que política, né, é o nosso posicionamento no mundo. Então, eu preciso, na minha pesquisa e no meu relatório de pesquisa, fazer defesa daquilo que eu acredito que é correto. Então, eu, como psicólogo, por exemplo, o meu código de ética profissional diz que eu tenho que trabalhar pautado nos direitos humanos, pautado na perspectiva de eliminação de quaisquer formas de crueldade, de opressão e violência. Então, eu tenho que trazer isso para a discussão do meu estudo. Como é que o fenômeno que eu estou estudando, com os resultados que eu cheguei, como é que isso conversa com, e aí vem as questões com gênero, com racismo, com orientação sexual, com machismo. Eu tenho que colocar isso em perspectiva. O meu resultado tem que estar implicado com os fenômenos sociais que existem, tem que tomar cuidado com os grupos minorizados e tem que trazer algum tipo de melhoria para essas pessoas. Uma pesquisa esvaziada disso, ela só reproduz o que a gente já tem hoje em dia, que é um contexto de exclusão. E a gente precisa cada vez mais de um contexto de inclusão, mas uma inclusão de verdade, não aquela inclusão para depois excluir. Tá? E aí, o que que a gente fez, né, Nayana e eu? A gente se deu conta, depois de toda essa discussão, todos esses autores que a gente leu, que existiam, então, critérios de qualidade, né? Então, tem a perspectiva de algumas perguntas que seriam critérios. Tem outros autores que trazem 7 critérios, tem autores que propõem uso de técnica, a gente tem checklists. Eu vou passar um pouco mais rápido por isso, porque eu estou vendo que meu tempo está acabando, eu sou um pouco prolixo. Então, o que que acontece?
Nós temos aí publicações que vão falar de perguntas que o pesquisador, a pessoa pesquisadora, faz para ver se a sua pesquisa tem qualidade. Então, o problema de pesquisa está claro, ou melhor, está nítido, está explícito. As questões da entrevista são adequadas à pesquisa qualitativa e assim por diante. Particularmente, Nayana e eu acreditamos que isso aqui é um pouco vago. Então, a gente foi além. Então, a gente encontrou sete critérios numa outra publicação: critérios de clarificação, justificativa, rigor procedural, representatividade, interpretação, reflexividade, desculpa, e rigor avaliativo e transferabilidade. Todos eles eu estou passando mais rápido porque, de alguma forma, já foram contemplados pela minha discussão anterior. Outros estudiosos vão trabalhar o uso de técnicas com base em critérios, tá? Então, técnicas que eu utilizo já lá no projeto de pesquisa. E, por fim, a gente chega, então, depois disso tudo, nos critérios de qualidade em termos de checklist. Então, a gente tem o Coreg, né, que seria, então, 32 itens, um checklist com 32 itens para pesquisas qualitativas que usam entrevistas e grupos focais. Encontramos também esses 32 itens, então vou focar neles um pouquinho agora. Eles dizem respeito à equipe de pesquisa e reflexividade, que é aquela questão, né, de um certo manejo da subjetividade da pessoa pesquisadora, o desenho do estudo e análise de dados e resultados. Depois nós encontramos um outro que tem 21 itens e não é restrito a entrevistas e grupos focais, é para pesquisa qualitativa em geral. E esses 21 itens, eles são mais específicos, assim, então traz critérios para título, para resumo, para problema, enfim, para cada seção do artigo. E, por fim, a gente tem a EPA, ela tem o que a gente chama aqui de JARS, né, que é Journal Article Reporting Standards, que seriam, então, critérios. Algumas coisas são difíceis de traduzir, né, galera, mas seriam critérios específicos para pesquisas, para artigos de pesquisas qualitativas e quantitativas, tá? Então, critérios padrão ouro, por assim dizer. Tem tanto os artigos, né, da EPA para pesquisa qualitativa ou pesquisa quantitativa, explicando esses critérios, e tem também essa tabela. O que que nós fizemos na Iana e eu? A gente pegou esses três checklists, o Coreg, o que são 32 itens, o outro que são 21 itens e os itens da EPA, da Associação Americana de Psicologia, e a gente então a oferece no final do nosso artigo uma tabela com a junção de todos esses checklists. Então, que vai fornecer critérios de qualidade aí para os artigos de pesquisa qualitativa, mas obviamente eles podem ser usados já na etapa de projeto, para verificar se aquela pesquisa e depois aquele artigo ele atende, né, o mínimo de critérios de qualidade. Então, sobre o título, se ele fornece uma descrição concisa da natureza ou tema do estudo indicado, se ele indica que se trata de uma pesquisa qualitativa, se ele traz o delineamento, se é uma etnografia, uma teoria fundamentada nos dados, e o método de coleta de dados. De novo, pessoal, se a gente pegar o que está aqui no critério e aplicar, a gente possivelmente tem um título um pouco extenso. As revistas, elas pedem um título de até 12 palavras na psicologia, pelo menos. Então, a gente tem que ir adaptando o critério àquilo que as revistas também permitem. Na sequência, o resumo. Ele sintetiza os principais elementos do estudo, sim ou não. Quais são esses elementos? Problema, objetivo, delineamento, método, principais resultados e implicações. Então, vejam que o nosso checklist, ele acaba sendo bem detalhado e ele vai refletir tudo o que eu falei antes, só que para cada seção do artigo científico qualitativo. Palavras-chave também aí tem seus critérios. Eu não vou ler todos, porque isso está lá no artigo, daí vocês podem consultar e ir aplicando. A ideia de oferecer essa tabelona no final do artigo é justamente que ela possa ser um checklist, como o nome diz, para que quando a gente finalizar o nosso artigo de pesquisa qualitativa, passar item por item e ver se a gente contempla o maior número possível de itens, tá?
A introdução, ela contempla a descrição do tema de estudo, com revisão crítica da literatura teórica e empírica relevante, justificando o estudo. O método é identificado qual é o delineamento qualitativo, o porquê desse delineamento, muitas vezes é importante também. Qual o paradigma de pesquisa que está por trás desse delineamento, a pesquisa construtivista, feminista, enfim, todos os paradigmas possíveis. Nos participantes, eu trago o número de participantes, documentos ou eventos analisados, vai depender qual é a minha unidade de análise. Há uma caracterização dos participantes, desses documentos ou desses eventos. Eu indico o porquê da inclusão ou exclusão de pessoas, que daí aqui tem a ver com aqueles critérios que eu falava, né? Se é uma busca intencional, se é. Os participantes, né, eles são incluídos no estudo, porque eu utilizei um critério de intencionalidade ou de conveniência ou snowball, aqui eu preciso justificar isso. Descrever os instrumentos de pesquisa, e aí muito importante que se eu utilizo roteiros de entrevista, indicar se esse roteiro foi feito ou não para essa pesquisa, se ele já foi utilizado em outra pesquisa e referenciar essa outra pesquisa, e trazer, se não é possível, a publicação do roteiro como um apêndice ou artigo, que se traga, então, alguns exemplos de questões. Tá? Seguindo, então, vejam que na seção, né, de procedimentos de coleta de dados é o que mais tem conteúdo para preencher, né? Então, eu sempre digo para os meus orientandos, orientandas e orientandes que a gente tem que contar nitidamente e detalhadamente a história da pesquisa aqui. Para quê? Para que, se alguém quiser replicá-la, conseguir fazer tal e qual. Não com o objetivo de chegar nos mesmos resultados. Porque mesmo as pesquisas quantitativas em psicologia, por exemplo, há uma crise de replicabilidade, porque a gente trabalha com seres humanos que são muito mutáveis, né? A gente trabalha com comportamento humano, diferente de ciências objetivas, física e química, que tu mistura lá algumas substâncias, vai sempre dar o mesmo resultado, que não, o ser humano, ele é mutável. Então, é natural que as pesquisas em ciências humanas, ciências sociais também, elas não tenham replicabilidade em termos de eu conseguir chegar ao mesmo resultado. Mas aqui eu tenho que deixar nítido como é que eu cheguei a esse resultado, para que, se alguém quiser fazer a mesma pesquisa, ela consiga. Então, tem aqui, pessoal, muitos dados, muitas informações que têm que ser colocadas nessa sessão. E, de novo, pode haver uma limitação de acordo com a revista em relação ao número de páginas. Isso pode limitar o que eu vou colocar aqui. Chama atenção para vocês para a especificação, né, de quem conduziu a coleta e análise de dados, dizer qual é a formação acadêmica, o gênero, o papel dentro da equipe de pesquisa, tá? Isso é bem importante. Depois, os procedimentos éticos também, né? Não só aqueles cobrados pelas resoluções, né? 466, 510 e todas as outras aplicáveis, mas quais procedimentos éticos, de acordo com o fenômeno estudado na psico, a gente acaba pesquisando muitos temas sensíveis. Então, eu, por exemplo, violência, mas, enfim, colegas pesquisam outros temas, e a gente tem que dizer como é que tomou cuidado com esse participante, o que que a gente fez, se a gente percebeu que a pesquisa gerou algum risco, né? Depois, os procedimentos de análise de dados também, aquilo que eu falava antes, né? Descrever a história dessa análise de dados, não basta dizer que foi de acordo com tal autor e morreu aí, a descrição tem que ter a descrição de. Bom, se o autor está dizendo que são 6 etapas, como tu, pesquisador, pessoa pesquisadora, efetivou essas 6 etapas na tua pesquisa? Os resultados, então, a seção de resultados, geralmente, se ela vem separada da discussão, ela tem que ser uma seção descritiva, que vai descrever os resultados, utilizando o trecho das falas dos participantes. E depois, na discussão, né, trazer, então, a explicação que é dada para esses resultados, obviamente, com respaldo na literatura prévia. E aí, o que que acontece, pessoal? Não sei se vocês têm alguma prática ou vivência de submissão de artigos qualitativos,
Mas a depender da revista, a depender da pessoa editora, das pessoas revisoras, parece que há sim um preconceito, e não só em nível de Brasil, mas de mundo, às pesquisas qualitativas, por acreditar que elas não são realmente pesquisas. Em parte, isso é responsabilidade de nós, pesquisadores qualitativos. Primeiro, por não aplicar algum rigor à nossa pesquisa, por alguns pesquisadores acreditarem que qualquer coisa entra como pesquisa, a gente tem que tomar cuidado um pouco com isso, mas também não pode ser restritivo que só o modelo de pesquisa valha, né? Mas tem outra coisa, a gente acaba não tentando submeter e publicar os nossos artigos para revistas renomadas. E assim, essas revistas acabam publicando artigos majoritariamente de paradigmas quantitativos, e assim vai se tendo a ideia de que só isso é ciência. Então, o que eu sempre digo é arrisquem, né? Porque vocês vão se surpreender. O meu artigo do meu doutorado, em que eu entrevistei só quatro meninos, nem foi eu que entrevistei, foram profissionais, ele tinha várias fragilidades para aquilo que a maioria dos pesquisadores acredita que é uma pesquisa. Ele foi, sim, publicado num jornal internacional, o principal da área. Mas tem que saber justificar as escolhas que foram feitas ali. Eu lembro que, quando veio o parecer, foi dito que não poderia, que deveria ter sido feito um índice de concordância para análise de dados. E aí eu falei que isso ia contra o paradigma qualitativo, argumentei, e a pessoa editora então aceitou. Então vou ler aqui para vocês. Um dos motivos de poucos artigos derivados de pesquisas qualitativas serem publicados em revistas conceituadas é a baixa frequência de submissões. Pesquisadores podem evitar submeter seus artigos em boas revistas, temendo que serão recepcionados com hostilidade por se tratarem de pesquisa qualitativa e que serão prontamente rejeitados. No entanto, após realizar a pesquisa e redigir o artigo de forma criteriosa, considerando os critérios de qualidade, não há como saber se o artigo tem potencial ou não, né, para publicação, a não ser se a gente submeter à revista. Por isso que eu digo, arrisque. A minha orientadora de mestrado e doutorado sempre dizia: mirem na lua, que vocês, se errarem, vão acertar uma estrela. Está bem bom acertar uma estrela. E caso uma rejeição ocorra, sempre é possível reformular o artigo e tentar outra vez. A nossa área, né, de pesquisa, que a gente tem que publicar, é uma área que a gente tem que tolerar muita frustração. Que a gente está constantemente sendo colocado à prova, sendo analisado. E muitas vezes a gente recebe rejeições de artigo. Claro, eu sou um ser humano, como todos vocês, às vezes eu fico, perdão a palavra, pé da vida por conta disso. Mas vamos tentar entender cada rejeição com bons pareceres, nem sempre vem bons pareceres, como um processo de aprimoramento do nosso artigo para conseguir uma publicação ainda melhor. Aqui as referências que eu utilizei durante a apresentação estão todas lá no artigo. Eu agradeço muito a atenção de vocês. Tem aqui o meu e-mail, também ali o meu Instagram, para quem quiser seguir, o meu Instagram, ele é aberto e ali eu coloco o Jean pessoa, o Jean profissional, o Jean pesquisador, o Jean que publica algumas coisas. Fiquem à vontade para quem quiser entrar em contato comigo num desses dois canais, né? E-mail ou Instagram. Mais uma vez, muito obrigado pela oportunidade e agora estou disponível aí para discussão. Então, tudo contigo, João. Ok, professor, muito obrigada. Que aula, viu? Que aula maravilhosa. Muita coisa Muito boa obrigado. mesmo. Parabéns. Antes de passar aqui o momento de discussão, gente, eu quero pedir perdão, porque hoje eu estou tão alegre, tão eufórica. É o último dia daqui do nosso evento. Tem sido um grande sucesso, muito feedback positivo. E eu estou na coordenação, na organização, na mediação de algumas palestras, estou muito envolvida. E também pela admiração que tenho pelo professor Jean, acabei ficando muito empolgada e esqueci de algo fundamental, que foi fazer minha auto-audiodescrição. Professor, nós temos aqui na nossa audiência muitas pessoas com deficiência, deficiências sensoriais, tanto deficiência visual como deficiência auditiva. Temos uma playlist aqui no canal só sobre essa temática, também sobre inclusão e acessibilidade. Então, gente, por favor, me perdoe, agora eu vou me auto-audiodescrever para vocês. Eu sou uma mulher de pele clara, eu tenho olhos esverdeados,
meu cabelo é liso, hoje está um pouquinho cacheadinho na ponta, quis fazer aqui uma graça. Meu cabelo é castanho, mas tem as pontas mais claras, mais ou menos abaixo da altura do ombro, comprimento do meu cabelo. Eu hoje estou usando um batom rosa, aliás, foi o que eu usei a semana toda, um batom rosa assim, quase vermelho, bem forte aqui em homenagem ao nosso evento. Estou usando uns fones de ouvidos bem pequenininhos, pretos. Hoje eu não estou usando correntinha no pescoço, como usualmente. Estou com uma blusa verde com uma manguinha assim mais fofa, né? Popularmente chamada de manga de princesa, que estou me sentindo. E atrás de mim eu tenho uma estante, a minha estantezinha branca, com alguns mimos, a minha plaquinha de direção do YouTube e os meus livros favoritos. Professor, antes também da gente passar aqui para nosso momento aqui de interação, também gostaria de repetir os informes. Quem ainda não interagiu, quem ainda não perguntou, o momento é agora, pode perguntar. Quem precisar, quem não estava aqui no início da live, quando eu dei o aviso também, se você precisar e aí ou quiser o seu certificado de participação nessa palestra, é só responder aí ao nosso formulário, que daqui a pouquinho vai estar aqui disponível no chat. Você responde tanto para nos avaliar, como para nos dar um feedback aí, nos dar algumas dicas, dizer o que você quer ver aqui no nosso canal, como também para receber o seu certificado. Esse ano não tem certificado por evento, o certificado é por palestra. Assistir 20 palestras para receber 20 certificados. Tá certo? Então, quem desejar, responde aí o formulário, tá bom? Não, mas eu não quero certificado. Depois responde para avaliar, porque o seu feedback vale ouro para nós. Também, se gostou, dê seu like, se inscreva no canal. Lembrando que essa é a sétima edição da SNPC, a terceira online, então nós já temos aí uma playlist enorme das edições passadas, muitas coisas boas. Estamos hoje no último dia dessa terceira edição online, da sétima edição ao todo. E também já tem muita coisa gravada no canal. Então, temos aí, somando, três playlists de SNPC. Você pesquisador, pesquisadora, você aí docente, discente, muita coisa maravilhosa nas playlists aí da SNPC. Também, pessoal, o meu diretor, ele me deu aqui uma dica super, super interessante. Estava aqui ligado, Felipe, diretor do sistema, e ele disse que o livro do professor, esse livro aqui maravilhoso, que eu tenho até o meu exemplar aqui em casa, ele está disponível também no Minha Biblioteca. Joana, o que é essa Minha Biblioteca? Minha Biblioteca é uma biblioteca online, uma grande plataforma de livros online, que foi um grande ganho, viu, professor, aqui para a UFC esse ano. Nosso diretor aqui do sistema conseguiu a assinatura aqui do sistema de bibliotecas da UFC. Foi aí um salto qualitativo na oferta aí de acervos para as pessoas. Para você ter uma ideia, a minha biblioteca conta com obras das 16 principais editoras do mercado editorial de livros científicos, somando ao todo 42 selos editoriais. Então tem muita coisa maravilhosa, incluindo esse livro aqui, esse livro da briga na Biblioteca de Ciências Humanas. Tem fila de espera, nós temos vários exemplares e tem fila de espera. Tanto que eu, Edivanda, que a gente utiliza bastante, nós temos até o nosso exemplar próprio, porque a gente não vai entrar na briga com os alunos. Então, a gente não precisa brigar mais. No Minha Biblioteca, graças a Deus, nós temos esse livro e outros livros maravilhosos também. E aqui no chat, gente, muita gente parabenizando, muita gente dizendo que é ótimo e que palestra maravilhosa, que aula maravilhosa, muitos elogios aqui do professor. Temos também aqui a ilustre presença da professora Vanessa Barros. Vanessa Barros, ela esteve conosco ontem, viu, professor? Falando sobre análise de conteúdo e o software Iramutec. Certo? E ela faz uma pergunta aqui para o professor João. Ela diz assim, ó: na opinião do senhor, a nível internacional, qual é a referência em análise de conteúdo, em especial a essa temática? Qual é a referência, né, entre a análise de conteúdo? Certo, então, muito obrigado, professora Vanessa, pela pergunta.
Eu gosto muito e vejo, né, em estudos essa análise temática da Brown e Clark. Há uma discussão qual seria a diferença dessa análise temática para uma análise de conteúdo, a mais difundida seria a de Bardan. No final das contas, né, se conclui que a análise temática é também uma análise de conteúdo. Qualquer análise de dados qualitativos, ela vai trabalhar com a análise daquele conteúdo. Por que que eu utilizo a análise temática da Brown e Clark? Ela tem um artigo que é de 2006, e desde então elas vêm trabalhando no refinamento, né, dessa análise. Ela tem, inclusive, um site sobre a análise com várias perguntas e respostas, mas para mim o principal mérito da análise temática proposta por elas é que ela está bem dividida em seis etapas com um nível de nitidez, por assim dizer, com o que fazer em cada etapa. Por que que eu acho isso importante, né? Eu sei que existem propostas que não sistematizam tanto esse processo de análise, né, de dados qualitativos. Mas eu, por exemplo, que trabalho com mestrandos, com pessoas que chegam para fazer pesquisa, não fizeram pesquisa ainda. E mesmo eu, quando vou fazer uma análise, a quantidade de dados é tão grande que eu preciso de uma sistematização para saber como fazer com que todo aquele corpus de dados se transforme num conjunto de temas, ou se utilizar análise de conteúdo, de categorias. E aí, para isso, eu acredito que essas seis etapas, esse direcionamento, acaba sendo benéfico. Também acho importante que quando a gente utiliza algum tipo de análise que tenha esse direcionamento, auxilia o diálogo entre pesquisadores. Porque muitas vezes, quando a gente utiliza alguma técnica que é mais flexível, para que a gente consiga fazer com que outras pessoas entendam como a gente fez essa análise, a gente talvez precisaria de um espaço que nos artigos não tem. Então, a análise temática, oferecendo essas seis etapas, ela sendo mais diretiva, ela facilita esse diálogo também, na minha opinião. Então, eu te diria, pegando a minha subjetividade também, né, que em nível internacional eu vejo ela sendo muito utilizada e para mim ela parece ser a mais adequada. Só que, de novo, pode ser que eu esteja consumindo só artigos que venha dessa análise temática, eu tenho mais interesse nela, mas eu percebo ela sendo muito utilizada. E aí, professora Vanessa está dizendo que ela que agradece e está dizendo que excelente, né? Precisamos de atualização, as etapas ajudam os iniciantes. Muito bem aqui as duas palestras conversando entre E si, as duas bom. temáticas, né? Muito legal. Então, para quem É. não viu a palestra da professora ontem, está aí na playlist. Sim, professor? Certo. Não, sei dizer que no artigo ainda da Brown e Clark, ele é um artigo bem extenso. No final tem essa sintetização das seis etapas, mas elas vão trabalhando todas as decisões metodológicas para se chegar na análise temática. Então é bem interessante ler, estudar, né? Eu digo para os meus alunos sempre: ler, a gente lê muita coisa, estudar é quando a gente foca atenção e quer aprender algo daquele conteúdo. Então, se vocês tiverem dificuldade em encontrar o artigo, eu posso me comprometer hoje a colocar lá nos stories do meu Instagram já o artigo e o link específico. Também, se alguém quiser me mandar e-mail pedindo, posso mandar para a Joana também. Porque a gente precisa, né? O conhecimento está aí para circular, que é o que vocês aí fazem muito bem. Sim, inclusive você pode me enviar, que aí posteriormente a gente coloca também aqui, nós fazemos sempre um pós-evento que revisa algumas coisas, alguns links que são prometidos aí pelos palestrantes. A gente coloca também na descrição do vídeo, que vai ficar um vídeo aí na playlist para posteridade. Então pode me enviar também, que a gente terá todo o maior prazer de colocar aqui na descrição do vídeo. Gente, de perguntas aqui no chat, por enquanto foi só isso, né? São mais elogios mesmo, pessoal elogiando. É, lembrando que esse conteúdo, como vai ficar gravado, às vezes surge algum questionamento, alguma coisa,
E o professor Jean já deixou aí o arroba dele, do Instagram, o e-mail também ficou aqui, né? Então, você pode enviar aí para o professor Jean ou para nós, que a gente sempre fica nessa dobradinha aí, sempre em comunicação com os palestrantes, caso seja preciso mediar aí alguma coisa, alguma dúvida, tá bom? Professor Jean, eu gostaria de fazer duas colocações aqui, né? Primeiro, agradecer enquanto pesquisadora da área de humanas por essa percepção aí tão clara que o senhor trouxe aí sobre a pesquisa qualitativa, porque é perceptível a questão do preconceito científico, né? Inclusive dizer que nós não fazemos ciências, e às vezes me entristece porque vem de outros pesquisadores, né? Que dizem que são da área que faz ciência, para nós aqui, nós somos aqui um projeto de comunicação e divulgação científica, então para nós não existe esse preconceito científico, infelizmente é algo que a gente enfrenta, tanto no nosso projeto como pesquisadores de área de humanas. Então assim, eu agradeço em meu nome e também em nome das pessoas aqui da UNAM e das pessoas da pesquisa qualitativa, por essa percepção tão clara, né, que você trouxe aqui para nós hoje. Essa verdadeira aula. E também, quando você fala ali dos direitos humanos, dos preconceitos, dos grupos minoritários, eu, enquanto ativista pelo direito das pessoas com deficiência, enquanto mãe de uma pessoinha com deficiência, eu também adicionaria aí mais uma coisa, né, que é aí nesse grupo de minoritários, né? De marginalizados, digamos assim, por alguns setores da sociedade. As pessoas com deficiência e o capacitismo. O capacitismo é um tipo de preconceito contra a pessoa com deficiência, que vale aí mais ou menos ao machismo, ao racismo, né? A esses outros tipos de ismos tão nocivos à integridade da pessoa humana. E aí eu lhe agradeço por trazer assim, com tanta clareza essa temática aqui para nós. Além de ser uma aula, uma verdadeira aula de pesquisa qualitativa, eu particularmente quero dizer que gosto demais, me ajudou demais o seu capítulo, né, como escrever um artigo de revisão de literatura, certo? Que é uma pesquisa que nós, bibliotecários, particularmente gostamos demais. Não sei se é porque tem muito a ver com o nosso fazer, e assim, eu encontro aí um link muito forte com uma das nossas atribuições, que é a pesquisa bibliográfica, que nós fazemos aí para outros pesquisadores, tanto fazemos como ensinamos outros pesquisadores a fazer. Então, é um tipo de pesquisa que nós gostamos muito. Não só nós bibliotecários, né? Nas humanas utilizamos demais. Então, agradecer aí por todo esse conteúdo, por toda essa aula que você nos trouxe aqui nessa tarde. E agora eu passo a palavra para você para fazer as suas considerações finais, para a gente se encaminhar aí para o final da nossa aula. Certo. Joana, muito obrigado por me lembrar, né, de mais um grupo que precisa do nosso olhar nas pesquisas, né? Eu tive o privilégio de, há pouco tempo, ser banca de uma pessoa que vai pesquisar aqui no nosso PPG da Atitus a inclusão de pessoas com deficiência no mercado de trabalho na ótica dessas pessoas, né? Aquilo que algumas pessoas chamam de dar voz. Eu não gosto muito desse termo, eu aprendi com uma colega de mestrado que a gente não dá voz a ninguém, a gente só escuta quem já tem voz e que não é escutado. Eu gosto muito dessa perspectiva. Pessoas têm voz, a gente que não ouve. E eu entrei em contato com algo muito interessante, assim, que é a perspectiva que eu tenho adotado, que é o modelo social da inclusão, né? Que parte do princípio que não é a pessoa que tem uma deficiência, é a sociedade que deixa de oferecer para aquela pessoa o que ela precisa. Então, a sociedade é deficiente justamente porque ela é pautada num único modelo de ser humano, né? Um ser humano capaz, assim, né? Tem que dar conta de tudo. Então, é importante trazer essas discussões para dentro dos nossos estudos, inclusive em estudos que talvez não tenham esse foco, mas que o resultado aponte para isso. Então, eu tenho um pouco, como eu falei antes, né? E já que você me permitiu abrir esse leque de novo, eu quero enfatizar isso. Eu tenho um pouco de crítica, um pouco bastante, dessas discussões de resultado de pesquisa que não se articulam com o momento atual. Então, eu lembro que
um tempo atrás a gente fez uma pesquisa, chegou num determinado resultado, eu disse, tá, vou ter que discutir à luz do corte de gastos que o governo está fazendo, porque senão não tem nenhum sentido esse resultado. Né? E aí, não, mas, ah, mas focar nisso, isso é complicado. Eu falei, pai, você está fazendo ciência para quê? Né? Porque tem um entendimento muito errôneo da classe de pesquisadores que a nossa pesquisa não é uma pesquisa ativista, ela tem que ser. Porque a partir do Sim. momento que eu me privo desse, que eu deixo, que eu fico apartado dessa discussão, eu mantenho tudo como está. E do jeito que está, eu acredito que não esteja muito bom, né? A gente está falando aí dessas populações minorizadas. Bom, finalizado isso, vamos ali pro livro, né? Muito obrigado pelos seus elogios ao livro. Eu confesso que esse livro é a nossa, um dos nossos xodós, assim. Ele aconteceu quando eu ainda era doutorando, numa oportunidade que a Silvia Coller e a Maria Clara me deram de ajudar a organizá-lo. E ele é fruto de uma disciplina de produção científica lá da UFRGS. E eu gosto muito dele por ser um guia mesmo. Eu sou um cara bem metódico, eu gosto de guias. E hoje em dia eu faria um pouco diferente esse capítulo. Eu não sei se eu falaria de artigos de revisão de literatura, porque ele ajuda muito a fazer esse meu capítulo uma fundamentação teórica, né? E às vezes as pessoas confundem a revisão de literatura com revisão sistemática. Tem as suas diferenças, a revisão que a gente chama de narrativa e tudo mais. Mas aí no, na sequência tem o um capítulo do professor Ângelo, que é sobre essas revisões sistematizadas, né? Então, consultem, a gente também tem aqui essa biblioteca imensa de livros, né? Isso, as instituições têm feito um investimento bacana para isso e cabe então a todas as pessoas que têm o privilégio de ter acesso consumir bastante conhecimento. É isso então, fico à disposição, eu sempre brinco, né? Que eu estou a uma tela de distância, basta clicar aí no e-mail, no Instagram, fazer em contato. Me comprometo a enviar o material que eu falei para a Joana e depois aí ela pode colocar aqui na descrição. Obrigado, pessoal. Uma boa tarde e um bom final de semana. Obrigada, professor. Obrigada a todos, todos e todas que estiveram aqui conosco. A audiência firme e forte aqui, gente, que está desde o início. Obrigada a todos que vão assistir depois. É, dizer que a nossa SNPC está no seu último dia, mas essa não é a última palestra. Daqui a pouco, né, às 16h30, terá outra palestra e tchan, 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 eu estarei palestrando, né? Eu, a coordenadora e a orientadora, a mediadora sênior aqui do canal, estarei palestrando sobre o Research Gate como um aliado aí na comunicação científica e também no networking entre os pesquisadores, docentes, discentes, todos os pesquisadores. Então, assim, quem tiver aí a curiosidade, assiste aí a nossa próxima palestra, continue conosco, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para ser notificado dos nossos conteúdos. E nesse momento é só, estamos finalizando a nossa live com uma sensação, eu estou sentindo uma sensação gostosa aqui de dever cumprido, depois de ter me deliciado com toda essa aula. Mais uma vez, muito obrigado, professor. Até a próxima e tchau, tchau, pessoal.